Primeiro, é porcentagem de valor diário, a gente nunca vai usar casa decimal, tá? Por isso que, inclusive, o 1,5 você precisa arredondar, então tá certinho. Hoje, na legislação atual, não tem uma regra de arredondamento para os valores da tabela nutricional. Então, só fala que, por exemplo, valor diário e valor energético sempre em números inteiros e que valores abaixo de 10 tem que usar uma casa decimal, acima de 10 a gente não usa casa decimal. Então, a gente precisa fazer os arredondamentos para cumprir essa regra. Mas não tem uma regra de arredondamento estabelecida. Só que eu sempre usei essa regra. Se a casa decimal for 5 ou mais, arredonda uma unidade para cima. E se for 4 ou menos, mantém o número. Então, por exemplo, se fosse 23,3, manteria 23. Mas como é 23,5, arredonda para 24. Mesma coisa. Se como é 1,5, arredonda para 2. Se fosse 1,2, manteria 1. Isso é uma regra matemática, a regra que a gente aprende na engenharia, por exemplo. Mas não é definida em legislação. Porém, na nova rotulagem nutricional, aí existe essa regra. E a regra é exatamente essa. Se a casa decimal é 5 ou mais, arredonda uma unidade para cima. Se é menor do que 5, aí você mantém a unidade.